E aí, gente, tudo bem? Letícia Pazero da Caras, chegando com uma polêmica pra dar uma movimentadinha no dia de hoje. Então senta aí que essa história vai dar o que falar. Ó, a noite da última terça-feira foi bem tensa pro cantor e ator JP e sua ex-namorada, youtuber e modelo Ana Paula. Porque, ó, o namoro dos dois durou 4 anos e pra quem acompanhava nas redes sociais, via que eles eram um casal mega goals, assim, sabe? Sempre com várias surpresinhas, dedicatórias, fotos fofas, tudo mais. Mas o relacionamento chegou ao fim pouco tempo atrás. E até então tudo parecia estar bem. Os dois se pronunciaram sobre o carinho que tinham um pelo outro, até porque, né, depois de 4 anos é muito difícil perder a afinidade e o amor. Mas um tempinho se passou e chegou uma treta pra apimentar essa história toda. Tudo começou com uma foto da estrela de sintonia, né, do JP, com uma de suas bailarinas em um que ele afirma ser sua melhor amiga. E foi aí que a Ana Paula entrou com tudo. A modelo fez um super textão falando sobre o assunto, não entendendo como ele considerava a dançarina sua melhor amiga depois de tudo que eles viveram juntos. E até revelou uma suposta traição. Será que o JP faria isso? Bom, ela disse assim, olha... Ele não esperou nem um dia depois de terminar comigo pra ficar de gracinha com essa menina. Se não estava antes, né? Peguei um vídeo dos dois no quarto dele, ela rebolando nele e ele roçando nela. Gente, tenso. Imagina a reação dela vendo esse vídeo, né? Bom, a youtuber continuou o texto falando sobre o quanto se doou a relação e que ao mesmo tempo em que estava decepcionada, ela deseja tudo de bom pra ele. Mas o JP não ficou pra trás e também se pronunciou. Ele disse que o real motivo do namoro ter terminado é que a Ana Paula não se dava bem com a sua família, a família dele, né? E nem com a equipe dele. E além de que ela ficou muito irritada quando ele disse que iria comprar uma casa pros seus pais e não pra que os dois morassem juntos. O funkeiro entrou no assunto da melhor amiga e falou sobre a dançarina, que apareceu do seu lado na foto e falou assim, ó... Essa da foto é realmente minha bailarina e foi a pessoa que me ajudou muito a não desistir do meu trabalho, que me ajudou a realizar o meu sonho, que era comprar uma casa para os meus pais. Por isso, considero muito e digo que é minha melhor amiga. E ele terminou o texto desejando tudo de bom pra ex e dizendo que não se arrepende dos anos que eles passaram juntos. Mas, se você pensa que tudo acabou por aí, não foi bem assim, não. E depois de ler a resposta do JP, a Ana Paula não se conteve e gravou vários stories contando o quanto ela estava chateada e decepcionada com tudo o que estava acontecendo. Nos vídeos, ela até apareceu chorando, gente. A youtuber disse que passou por muitas coisas ao lado dele. Ela até abriu algo mais particular, falou que ajudou o cantor a passar por uma tentativa de suicídio. E por isso não entendia e ficava até chateada pela dançarina ser considerada sua melhor amiga e não ela. Eu sempre estive do lado dele. Eu sempre estive do lado do João Pedro. Gente, eu não queria falar isso, mas eu passei com ele por suicídio quando ele tentou se matar no ano passado. Foi uma época muito, muito difícil pra mim. E ele vim falar que essa menina é a melhor amiga dele porque ela ajudou ele ao trabalho. E ela também falou que o ex estava mentindo e disse que a família e a equipe dele era contra o relacionamento desde o primeiro dia, falando que ela ia acabar com a fama dele e tudo mais. Já a história da casa, aí eu vou deixar que vocês mesmo vejam o que ela disse. E ele tá falando assim que foi porque ele queria comprar uma casa pros pais dele e eu não aceitei. Gente, sabe o que eu falei pra ele? Eu falei assim, João... Eu acho que você tem que ajudar os seus pais, mas que você tem que primeiro comprar sua casa, comprar o seu carro, investir em alguma coisa. E outra, eles já recebem uma porcentagem semanalmente de todo o seu dinheiro. Então eu acho que você tem que investir em alguma outra coisa pra você, mas não tem que deixar de ajudar eles em hipótese alguma. Gente, e ele tá falando que eu não aceitei. Ele tá falando que eu não aceitei que ele comprasse a casa pros pais. A modelo terminou os stories falando que JP também sempre ajudou e que ela ainda o ama muito, deseja tudo de bom pro ex e ainda pediu pra que as pessoas não fossem nas redes sociais, tanto dele, né, quanto da dançarina, pra xingar ou fazer comentários negativos, né? Sensata. E essa história ainda vai dar o que falar e eu só vou aqui, né, ficar aguardando tudo sobre esse caso. E bom, nós temos aqui os dois lados da história. E eu quero saber de vocês em qual dos dois vocês acreditam ou qual dos dois vocês acham que tá certo, né? Comenta aqui pra gente sua opinião sobre todo esse rolo. E não esquece de curtir e se inscrever no canal pra saber de mais novidades, tá bom? Nos vemos nos próximos vídeos, gente. Tchau!